Hein? Hein? Ah, tem que admitir que isso é legal. Que nem no cinema. O robô aparece dramaticamente para causar destruição. Trompeta, as pessoas gritando. E quando a esperança parecia perdida, o síndrome salva a galera. Eu vou ser um herói maior do que vocês jamais foram. Quer dizer que assassinou heróis de verdade só para poder fingir que é um? Eu sou de verdade o bastante para te vencer, amiguinho. E eu fiz isso sem os seus preciosos dons, seus poderes tão especiais. E o heroísmo que eu vou dar para eles vai ser mais espetacular do que qualquer um já viu até agora. E na velhice, já tendo me divertido, eu vou vender minhas invenções para todo mundo poder ser super-herói. Todo mundo pode ser super! E aí, quando todo mundo for super... ninguém vai ser mais...